Esse é Heitor, um cara comum sentado na mesa tomando uma xícara de café. A mulher de vestido azul e cabelos lisos é sua namorada Alicia. Ela se senta do outro lado da mesa e fala bom dia em libras. Pergunta se está bem. Parece preocupada com Heitor. Ele estava passando por uma fase difícil de perda auditiva, consequência de muita exposição ao barulho. Dá para perceber pela sua cara de preocupado, cabelo e barba mal feita, e a camisa escura amarrotada que não vem se cuidando nos últimos dias. Sentia como se tudo estivesse acabado. Ele conheceu Alicia por um acaso. Ela nasceu com rinolalia, uma condição de voz que dificulta a fala. No começo foi difícil, ela falava tão baixo que ele precisava grudar o ouvido perto dela para poder entender. Eles se davam muito bem, mas a ausência do sorriso no rosto lhe dizia algo que nem precisava ser falado ou sinalizado. Você precisa se libertar. Então, ela desaparece, deixando seu lugar vazio. E de repente, Heitor acorda. Ele estava sonhando. Segunda-feira, o relógio marca 5h30 da manhã e Heitor mal dormiu. Os remédios parecem não fazer mais efeito. Naquele escuro silencioso das paredes, só escutava um zumbido dentro de sua cabeça. Tenta se distrair, ligando a TV. Na janela do quarto, o dia está perto de amanhecer. Então, ele fecha e abre os olhos. Quando vê o relógio novamente, já são 7h45. E foi o que deu para dormir. Levanta da cama e caminha até a cozinha. Não tem fome nem vontade de comer nada. Deixa a xícara de café vazia na mesa. Tenta perceber o barulho das coisas além do zumbido. Vai até a pia lavar as mãos, quando olha para o espelho e vê sua imagem. Um olhar fechado, cheio de dúvidas de como será daqui para frente, depois de perder o sentido de ouvir. Uma sensação de ouvido entupido, parece que estava ouvindo tudo pela metade. Desde que se afastou de Alicia, parece que tudo piorou. Ela lhe passava segurança sem dizer nada, e ele ainda apegado, mas precisa encontrar uma saída. Apesar do desespero e do nervosismo, ele tenta buscar um pouco mais de calma e tranquilidade. Respira fundo e busca retomar o controle. Naquele momento, ele decidiu sair com sua própria companhia, conhecer pessoas e lugares que nunca foi. Depois disso, se arrumou, desligou a TV e saiu em busca de algum sentido. O primeiro dia estava nublado e as ruas movimentadas. Então, atravessou a rua pela faixa de pedestre. Passou em lugares, visitou uma praça com 3 caixas d'água enormes. Chegou em um belo local onde havia uma estrada de ferro com trens antigos e uma vista para o rio. Ficou um bom tempo apreciando a vista e sentindo o ar.
No retorno para casa, resolveu fazer um novo caminho. Então, fez uma rota diferente da que o levou até o rio. Parecia estar perdido em alguns momentos, mas foi se encontrando. Ao mesmo tempo que seguia em frente, ele sentia estar deixando algo para trás. Algumas semanas depois, ele começou a praticar atividades físicas. Viu que estava lhe fazendo bem. Fez uma caminhada até a pista do espaço alternativo, lugar muito bom para correr. Lá, ele fez uma volta completa ao redor do monumento, indo pelo lado direito e retornando pelo lado esquerdo. Ele fazia isso 5 vezes por semana e depois ia para o treino funcional. Enquanto se preparava para o deadlift, um exercício de força máxima que consiste em uma sequência de progressão de carga, iniciando com 50 quilos e vai aumentando até alcançar o limite resistido. Ficou pensando em como foi difícil no início, colocar 8 anilhas de 15 quilos em uma barra que pesa mais 20, somando 140 quilos levantados de uma vez. Mas, passada a primeira semana de dor, tudo começa a fluir. Já pôde aprender que ele podia escolher como sofrer. A diferença de sofrer por um amor ou sofrer pela dor do treino está no benefício que cada um traz. Ele pensou que era capaz de cuidar de si do mesmo jeito que ele queria cuidar de Alice. Ao decorrer do dia, para em um lugar e senta na mesa para comer algo. De repente, percebe o celular vibrando. Vê a notificação. É o pessoal do trabalho marcando para ir em uma festa. Fica olhando sem saber o que responder. Então, escreve uma mensagem. Eu não posso. Terei um encontro. Estou conhecendo alguém. Depois, vai até a placa indicando a saída. Fim de dia. 3 meses depois, passada uma ótima noite de sono, Heitor acorda feliz, olha no relógio que marca as 6 da manhã, levanta, arruma a sua cama e não se sente cansado. Toma um banho, procura uma roupa no guarda-roupa e coloca uma camisa branca. Passa o seu perfume e enfim vê que as coisas mudaram. O copo de café cheio e que cheiro de café. O zumbido já não incomoda tanto. Toma o seu café da manhã e depois vai até a pia do banheiro para fazer a sua barba. Limpa o espelho e vê a sua imagem com cabelo penteado, barba bem feita, camisa bem passada. Seu olhar de satisfação já dizia tudo sem precisar falar nada. Ele estava conhecendo uma nova pessoa.
Alguém que nunca imaginou que iria encontrar. Heitor se tornou essa nova pessoa.